Oi, arteiros e arteiras, tia Cintia vai falando. Pessoal, eu recebo muita, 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 muita pergunta sobre precificação, sobre técnicas de marketing, como que eu faço para vender minhas peças, para entregar, sabe, embalagens, enfim, várias questões técnicas que titia vai apresentar agora para vocês, quem é que cuida realmente dessa parte, porque titia é muito tapada para essas coisas. Então eu vou apresentar para vocês a minha produção, entendeu? Que titia tem produção, tabajara, porque titia é fina. E ela entende dessas coisas como ninguém. Eu não entendo uma pataca. Então vamos lá, vou contar o segredinho de tia Cintia. O segredo é que tia Cintia não faz nada dessas coisas. Quem faz isso aqui, ó. Ó quem Oi, faz. gente! Ela manja dos Paranauê, que vocês ficam perguntando de técnicas de marketing, de como fazer para vender, como chegar até o seu cliente, a questão da precificação e blá blá blá, escassa checa, não manjo absolutamente nada. Quem vai ensinar para vocês é ela aqui, ó, Titia Erika Boy. E a gente vai fazer uma série de vídeos aí para mostrar essas coisas aí para vocês. Beijo! Pink e o cérebro. Oi, pessoal. Meu nome é Erika Boy. Eu cuido do marketing e das vendas aqui do ateliê da Cynthia Boy Sculptors. E hoje eu quero conversar com vocês um pouquinho sobre precificação, tá? Muita gente pergunta aqui nos comentários: ai, como é que eu coloco o preço nas minhas peças? Como é que faz? Quem cuida disso aqui no ateliê sou eu. Então eu vou conversar um pouquinho hoje com vocês. Aproveita, já curte o nosso vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e eu te vejo já já. A primeira coisa que a gente precisa fazer é definir nossos objetivos. Então você pode trabalhar em casa, ter um espaço, ter uma loja. Eu quero conversar com vocês sobre trabalhar em casa. Ah, existe uma grande diferença na hora de precificar um produto se você trabalha em casa ou se você tem uma loja física, um espaço, um ateliê. Porque esse ateliê, essa loja, ela tem os custos dela. Então, é o custo de aluguel, de água, de luz, de telefone, que isso não, nós não vamos entrar hoje aqui nesse assunto. Então, eu quero conversar com vocês sobre precificar, mas trabalhando em casa, tá? Você precisa definir também quanto você quer ganhar? Qual é o seu objetivo? Então, por exemplo, eu vou trabalhar em casa e quero ganhar uma média de R$ 1.600, por exemplo. E eu vou também definir quantas horas por dia eu vou trabalhar. Então, vou trabalhar em período integral? Vou só trabalhar 4 horas por dia? Vai ser o meu salário, né? Vai ser o que vai me sustentar? Ou vai ser só um bônus no meu salário? Então isso precisa ser muito definido. Então suponhamos que vai ser um bônus. Eu tenho 4 horas por dia que eu posso trabalhar, e nessas 4 horas por dia eu preciso acrescentar no meu salário R$ 1.000. Então guarda essa informação. 4 horas por dia para ganhar R$ 1.000. Eu vou trabalhar período integral, vou trabalhar 8 horas por dia. E quero ganhar R$ 1.600, tá? Isso é só hipótese. Você vai colocar o quanto você precisa ganhar. Então, suponhamos que você vá trabalhar 8 horas por dia para ganhar R$ 1.600. Quanto vale a sua hora? Vamos dar uma olhada. Se eu for trabalhar 8 horas por dia, 20 dias no mês, vai, vamos tirar os sábados e o domingo. Então, eu estou trabalhando 160 horas. R$ 1.600 dividido por 160 horas, então eu tenho um valor hora de R$ 10. Cada hora minha trabalhada vale R$ 10. Pessoal, toma cuidado com esses valores. Eu sei que dá vontade de falar assim: ah, eu quero trabalhar só 4 horas por dia e ganhar R$ 6.000. Mas o serviço artesanal é uma coisa que depende unicamente de você, depende da sua mão e depende do seu tempo. Não dá para projetar valores impossíveis de você chegar. Senão a sua peça vai custar aí, sei lá, R$ 3.000 cada uma e você não vai conseguir venda depois, tá? Então pensa numa coisa que vá te sustentar,
que você consiga atingir os seus objetivos para fazer essa conta, tá bom? No custo variável de uma peça, não entra só a sua mão de obra, tá? Você tem todo um material para confeccionar essa peça. Então, o custo variável é a soma da sua mão de obra, mais todo o material que você gasta nela. Então, é tinta, a peça em si, se você usa gesso, ou se você usa biscuit, o tanto de biscuit que você usa, e qualquer tipo de material que você vai usar. Eu sei que é muito difícil a gente projetar o quanto usa de material numa peça, porque às vezes um tubo de tinta você pinta mais de uma peça e não tem como calcular. Então aumenta esse número, então vamos calcular para 10 peças e dividir depois. Então, por exemplo, eu uso um tubo de tinta para pintar 10 peças, ela custa R$ 10, então para cada peça vou gastar R$ 1 daquela tinta. Para as mesmas 10 peças eu gasto um verniz, ele custa R$ 30, então eu vou ter R$ 3 daquele verniz naquela peça. E assim por diante, tá? Não esquece de custos que a gente sempre esquece, que é a embalagem, o durex, o plástico bolha que você vai envolver a sua peça para proteger, a etiquetinha que você vai colocar, o cordãozinho. Pense em tudo, tá? Sempre aumente e depois divida de novo para você ter o custo de cada uma dessas peças. Então, o custo variável de uma peça é a sua mão de obra, o material usado e aqui também entra as comissões de vendas. Então, por exemplo, se você vende no Mercado Livre, se você vende na Lucete, se você vende em alguma plataforma que te cobra um adicional, que te cobra uma comissão de venda, essa comissão também entra no custo variável dessa peça. Por que que a gente chama de custo variável? Porque você só vai pagar por isso se você fizer o trabalho. Se você não fizer o trabalho, você não tem esse custo. Tá bom? Depois nós temos o custo fixo. O que que é que o custo, que é o custo fixo? É aquele custo que você vai ter caso você trabalhe ou não. Então, por exemplo, você tem um site, você paga esse provedor, você paga o seu blog, você faz propaganda todos os meses no Facebook, no Insta ou em alguma plataforma que você use. Todos esses custos são fixos. Você vai pagar independente de trabalhar ou não. Trabalhando em casa, água, luz, as coisas da sua casa não entram nesse custo fixo, tá? Por quê? Porque isso você vai pagar com o seu salário. É como se você trabalhasse fora, ganhasse um salário e pagasse as contas da sua casa, aluguel e tudo mais. Mas se o seu trabalho gera mais valor na sua luz, gera mais valor no seu telefone, aí essa diferença vai entrar no custo fixo, sim. Então, por exemplo, você antes de trabalhar em casa, você gastava R$ 300 de luz por mês. A partir do momento que você começou a fazer o seu artesanato, você usa secador de cabelo, você usa várias coisas que tomam energia. Então, essa diferença, né, você passou a gastar agora R$ 400. Essa diferença de R$ 100 vai entrar no seu custo fixo. O resto você vai pagar com o seu salário. Então verifique tudo que você gasta a mais. Seu telefone, o seu celular você só usa para trabalho, então toda a conta dele vai entrar no custo fixo. A luz um pouco a mais, a água um pouco, você começou a gastar um pouco mais, isso tudo vai entrar no custo fixo. Mas normalmente o que mais pesa no custo fixo é a propaganda que você faz e a parte de internet, né? Provedor, as taxas para você ter o site e tudo mais, tá bom? Como que a gente vai fazer essa conta? Tem pessoas que pegam esses valores e dividem por peça. Eu prefiro dividir na hora trabalhada, porque por peça é muito difícil. Você tem peça, a gente que trabalha com artesanato, tem peças grandes que custam mais, tem peças pequenininhas que custam menos. Então é mais fácil a gente dissolver esse valor fixo na hora trabalhada. Então, por exemplo, ó, eu calculei aqui mais ou menos que eu gasto R$ 50 a mais de telefone. Então, eu tenho 50 de telefone, gasto R$ 100 a mais de luz. Eu tenho 50 da parte de sites, do meu blog, e eu gasto 200 de propaganda por mês. Então, eu gasto R$ 400, trabalhe ou não, eu estou gastando R$ 400 por mês de custo fixo. Se eu calculei que eu vou trabalhar 160 horas por mês,
Dividindo esses 400 por 160 horas, eu tenho 2,50 por hora de custo fixo. Então, a minha hora custa 10 reais, a minha hora de trabalho, e eu ainda tenho 2,50 por hora que eu estou gastando de custo fixo trabalhando dentro de casa, tá? Então, até agora a gente calculou o custo variável, que é a sua hora de trabalho, o seu material, as taxas de venda e o custo fixo, que é o quanto que você gasta para realizar esse trabalho, tá? O quanto você gasta em casa, o quanto você gasta de telefone, propaganda, etc, tá bom? Agora, o que compõe o valor de um produto? Dá uma olhada aqui, ó. O valor de um produto é composto por o custo variável mais o custo fixo mais lucro. O que é o lucro? O lucro é o que vai manter a sua empresa de pé. Seja trabalhando em casa, seja num espaço, num ateliê, numa loja física, não importa. Você tem que pensar como empresa. Você precisa ter lucro. Lucro é o que mantém essa empresa. Por exemplo, você tem meses que não vende o suficiente. Você não consegue trabalhar a 160 horas certinho. Você não vende. E de onde você vai tirar o seu salário? Tem lá um lucro guardadinho para você tirar esse salário. Você precisa de uma máquina nova, você precisa de uma tesoura, que seja. Você vai tirar do seu salário? Não, é investimento da empresa. Então sai do lucro este valor, tá? Uma outra coisa muito importante que a gente precisa falar é que você precisa dividir o que é seu, o dinheiro seu e o dinheiro da empresa. Eu sempre aconselho ter duas contas bancárias. Sempre receber o dinheiro, receber sinal dos clientes, receber o valor dos seus produtos numa conta. Quando você tirar o seu salário, passar para outra conta. Então, tudo que você for pagar de contas pessoais, você vai tirar da sua conta pessoal e não da conta da empresa. Não importa ainda se você não tem uma MEI aberta, se você não tem uma ME, se você ainda não é empresa, a gente nem está falando disso, porque entrariam ainda nos custos fixos os custos de nota, os custos de contador, né? Nos custos variáveis também, a nota fiscal, tem vários impostos que entrariam, então a gente não está entrando nesses detalhes. Nós estamos falando ainda em trabalhar em casa. Depois a gente pode até fazer um outro vídeo tratando desses assuntos mais fiscais. Mas no momento, mesmo você trabalhando em casa, é importante você já começar a trabalhar como empresa. Então divida, tenha duas contas, mesmo que sejam contas físicas, contas da sua pessoa física, na sua cabeça, uma é sua e uma é da empresa. Você vai receber pela da empresa, aí vai chegar no final do mês, você vai tirar o seu salário e jogar na sua outra conta. E dessa outra conta, aí você vai pagar seu aluguel, sua água, sua luz, seu telefone, vai fazer compra e vai comprar coisinhas legais e beleza, tá? Mas é da sua conta física. O lucro vai sempre ficar na sua conta da empresa, porque é esse dinheiro que vai te salvar. Quando você não tiver trabalho suficiente e você tiver que tirar seu salário, você precisa viver, então você vai tirar desse lucro. Você precisa de uma máquina nova, seu secador de cabelos queimou, você precisa de um jogo de estecas novo, você precisa de tesoura nova, isso tudo sai do lucro. Então, o valor de um produto é composto por seu custo variável, que é a sua mão de obra, mais o material gasto, mais as comissões de venda, mais o custo fixo, que a gente já calculou, mais lucro. E aí que vem o X da questão. De quanto deve ser esse lucro? Tá? O lucro depende de muitas coisas, né? Depende da sua vontade, claro, também. Mas o lucro depende da sua habilidade, depende da experiência que você tem no mercado, depende do nome que você conseguiu construir. Então, por exemplo, se você está começando agora, você não consegue colocar um lucro tão grande porque você precisa aparecer. A peça vai ficar muito cara e você precisa aparecer, você precisa vender bastante, você precisa de portfólio, você precisa de material para colocar no Insta, no Face. Então não dá para ser um lucro tão grande. Então comece com lucros menores, mas não deixe de colocar o lucro.
Normalmente, um lucro bom é de 40% em cima do valor da peça, tá? Então, vamos fazer um exemplo para ficar bem claro? Então, suponhamos que eu tenha uma peça que eu tenha demorado 2 horas para fazer, tá? Então, ela tem R$ 20 de mão de obra, né? Já que a minha hora vale R$ 10. Eu tenho R$ 5 de custo fixo, que seria água, luz, a propaganda que a gente já conversou, né? Que é R$ 2,50 a hora. Tenho R$ 30 de material. Essa é a hora de colocar o valor das comissões de venda de Mercado Livre, Elo7? Não, não é hora de colocar, porque se você calcular, vai uma taxa de 10% de comissão agora, você vai sair no prejuízo, porque esse não é o valor final da peça. Falta ainda o nosso lucro. Então, o lucro é o último a colocar. Se eu colocar agora a comissão de venda, eu vou sair no prejuízo. Então, eu vou colocar R$ 20 a minha mão de obra, R$ 5 o meu custo fixo. Suponhamos que eu gaste R$ 30 de material, me deu R$ 55 a peça. Mais 40%, que dá R$ 22,55, eu tenho uma peça de R$ 77. Com a minha mão de obra, com o meu custo fixo, com o material, mas sem ainda a comissão de venda. Então, desses 77, eu ainda tenho que colocar 10% da comissão de venda, que vai me dar um valor de R$ 84,70, tá? Então, calculei direitinho o material, coloquei minha mão de obra, coloquei o meu custo fixo, dei o lucro e aí depois eu calculei a comissão de venda. Esse calcular depois da comissão de venda é só para você não sair no preju. Porque se fosse fazer bonitinho, né? Ou como a comissão de venda entra no custo variável, você somaria lá junto com o material e a sua mão de obra. Mas aí na conta você vai sair no prejuízo. Então calcule as comissões de venda no final, tá? O lucro também é importante para você fazer promoções. Para lá tem aquela tia, né? Vai, mas eu sou sua tia, não dá para fazer um pouco mais baratinha essa peça? O que estiver, dá uma olhada aqui de novo. O que estiver abaixo de R$ 55, você vai sair no prejuízo, porque R$ 55 é a sua mão de obra, o seu custo fixo e o material. Então, o que tiver abaixo de 55 é preju. O que tiver acima disso já está dentro do lucro. Então, você consegue fazer uma promoção, colocar um lucro menor, falar, ó, hoje a peça de 84 vai ser por 70, tá? Só nessa semana. Você consegue, você está dentro da sua margem de lucro, é o que a gente chama de margem de lucro. O que estiver dentro dessa margem de lucro, joia. Dá para fazer promoção, dá para fazer desconto, dá para fazer tudo o que vocês quiserem. Abaixo dos 55, eu não posso trabalhar, porque aí eu vou estar trabalhando no prejuízo, tá bom? Agora, uma outra dúvida que sempre surge é como é que eu vou calcular quantas horas eu levo para fazer uma peça? É muito complicado isso. E sim, vai ser uma coisa com a sua experiência. Você vai ter que sentar, fazer uma experiência, não tem jeito. Mas algumas dicas eu posso te dar. Então, você faz peças grandes, peças pequenas, peças grandes levam mais, peças pequenas levam menos tempo, às vezes nem sempre é assim, né? A gente sabe disso, às vezes uma peça pequena demora muito mais, mas tudo bem. Muitas vezes o problema é eu não consigo fazer uma peça inteira de uma vez, né? Eu faço o acabamento, eu começo preparando a peça num dia, né? Para tirar no gesso, para tirar na resina. Aí depois, no outro dia só eu consigo fazer a pintura, no outro dia só eu consigo fazer acabamento, isso é normal. Então, aumenta esse número de peças para fazer o cálculo. Então, em uma semana, quantas peças você consegue fazer? Faz um teste, mas tenta fazer todas no mesmo tamanho, tenta fazer todas parecidas, para você ter real o tempo que você vai gastar, tá bom? Então, em 4 dias, vamos colocar assim, em 4 dias eu consigo fazer 10 peças iguais. Então vai ficar mais fácil a sua conta. Por que eu digo isso? Para você aumentar. Porque a gente está esquecendo de uma hora crucial para a gente. Quando a gente está trabalhando em casa, né, está começando, você faz tudo. Você faz a peça, você compra, você põe no correio, você responde o Insta, você responde o WhatsApp, você responde o Instagram, você faz tudo. Essa hora precisa ser contada.
Porque é um erro nosso não contar essa hora, principalmente o dia de ir no correio. Encaixotar a peça, enfrentar a fila de correio, isso precisa entrar na hora. Então, quando você aumenta esse número de peças para fazer a conta, fica muito mais fácil. Então, suponhamos que eu leve 4 dias para fazer 10 peças, aumenta 2. Então, 4 dias para fazer, 1 dia inteiro para responder Face, mesmo que esteja dissolvido nos outros dias, é claro, né? Você não tira um dia inteiro para isso, mas coloca na conta 1 dia. De 4, coloca mais 1 dia. De WhatsApp, de Face, de telefone, de Insta, de fazer uma atualização no site, de fazer uma compra, coloque 1 dia a mais e coloque 1 dia para correio. Nesse dia você vai encaixotar a peça, você vai enfrentar a fila do correio e se sobrar umas horinhas ainda você cria alguma, usa para criar coisas novas, tá? Mas coloca essa folga para você, né? Principalmente também você precisa criar coisas novas e nem sempre a criação consegue gerar uma venda. Você tá só testando, tá errando. Então, esse tempo todo precisa contar. Então, pensa sempre assim: faço, levo 4 dias para fazer 10 peças, 1 dia a mais para trabalhos de Face, Insta, essas coisas, e 1 dia a mais para correio, tá? Ficaria assim, ó. Para fazer 10 peças, então eu levo 4 dias, mais 1 de Face, mais 1 de correio, são 6 dias. 6 dias vezes 8 horas trabalhadas são 48 horas. 48 horas dividido nas 10 peças, então eu levo 4,8 horas para fazer cada peça dessa. Eu não levo as 4,8 horas, eu levo menos, mas eu tô colocando nesse cálculo de hora, eu tô colocando todas as outras horas que eu passo tentando vender, que eu passo embalando, que eu passo no correio, que eu passo comprando material. Então, precisa calcular isso. É um grande erro. É o erro que gera muito prejuízo. Você acha que faz 10 peças em uma semana, em 4 dias, como a gente colocou aqui no exemplo, e aí você vê que demorou muito mais do que isso, mas poxa, por que eu demorei tanto assim para começar uma nova leva de peças? Porque você esquece que você é uma só, que você é um só e que você tem todo um trabalho de vendas, de marketing, de logística, de correio, você é tudo, né? Então, departamento de compras, eu, departamento de vendas, eu também, produção, eu também, marketing, também tô aqui. Então, é normal isso, tá? Então, pensa direitinho também na hora de calcular o tempo que você leva para fazer uma peça só, tá bom? Então, só para a gente fechar, recapitulando, como que você compõe o preço de uma peça? É o seu custo variável. No custo variável entra a sua hora trabalhada, a sua mão de obra, vai entrar o material utilizado e as comissões de venda, mais custo fixo. O custo fixo, que a gente calculou a hora do custo fixo, então, né, 2 horas de trabalho, 2 horas de custo fixo, 2 horas trabalhadas, mais material. Então, não esquece, custo fixo mais o seu lucro. Isso compõe o preço de um trabalho. Custo variável, sua mão de obra mais o material utilizado, mais comissão de vendas, mais o custo fixo, mais o seu lucro. Pessoal, não confunda, lucro não é salário, tá? O seu salário você vai tirar lá da sua hora trabalhada, que a gente falou lá no começo do vídeo, quanto eu quero ganhar por mês? É o meu único trabalho? Vai ser o meu salário único? Vai ser só um adicional do meu salário? Aí você vai determinar quantas horas você vai trabalhar, quanto você quer ganhar. Esse é o seu salário. O lucro é da empresa, é o que vai te salvar quando o seu salário não deu o suficiente, é o que vai te salvar quando você precisa investir numa peça, quando você precisa investir num material novo, quando você precisa criar alguma coisa e esse trabalho não vai gerar uma venda. Então ele vai gerar uma criação, às vezes você vai usar um material que você não vai conseguir vender depois, isso você vai tirar lá do seu lucro, tá bom? E tentem dividir as contas. Dividam as contas que vai ficar muito mais fácil.
Você sabe que aquele valor que está na sua conta pessoal é seu, é do seu salário, é do seu trabalho, foram as horas que você trabalhou. E aquilo você pode gastar à vontade. E o que está lá na conta empresa, o seu lucro é dela, é para uma emergência, é para um investimento, e aquele você não pode mexer. Eu sei que é muito difícil para a gente que trabalha em casa fazer isso. Muito, muito, muito. Eu sei por experiência própria o quão difícil é. Mas tentem, porque depois que vocês começam a fazer isso, além da tranquilidade de saber esse dinheiro eu posso usar e esse dinheiro ou não, fica muito mais fácil, fica muito mais simples você ver o dinheiro aparecendo, né? Porque dinheiro escorre pelos dedos, né? Você parece que pega sinal, aí você gasta com outro, e aí quando você recebe, às vezes nem tem nada para receber, você entrega a peça, tem que gastar com o correio e você não vê o dinheiro, tá? Você tentando fazer separado dessa forma, vocês vão ver que vai ser muito melhor. Eu espero de coração que eu tenha ajudado vocês. Deixa aí nos comentários dúvidas que vocês queiram, dúvidas das peças, do trabalho em si. É lá com a titia Cíntia, não é comigo. Agora, se vocês tiverem alguma dúvida de marketing, de organização, das contas, essas coisas, deixa aí nos comentários que eu vou tentar responder todos para vocês, tá bom? Não esquece de curtir o vídeo, de assinar o canal, ativar lá o sininho e vejo vocês na próxima. Foi um grande prazer conversar com vocês.